Ao final do ano de 1975, foram feitas devidas licitações para a construção da pré-metrô 1 e em fevereiro de 1976, abria-se o edital para o fornecimento de 68 carros do tipo pré-metrô. As propostas foram entregues somente em novembro e a divulgação do vencedor saiu somente em março de 1977. Dos consórcios Cobrasma BN of Belgium, Companhia Industrial Santa Matilde Man e Marfesa Doug, o primeiro saiu vencedor. Pelas datas, percebe-se a morosidade e tamanho da divulgação do edital, apresentação e entrega das propostas e resultados final. Foi acordado entre os participantes do consórcio o seguinte: os primeiros 8 carros seriam produzidos na Bélgica, já os outros 60 seriam fabricados na Cobrasma em São Paulo. Assim feito, em outubro de 1979, chegava a primeira unidade do pré-metrô no Rio de Janeiro, vindo da Bélgica. Em dezembro, mesmo já realizava os testes iniciais no centro de manutenção. E a morosidade nas obras do pré-metrô também fez com que somente ao dia 19 de novembro de 1981, no curto trecho da linha 2 entre São Cristóvão e Maracanã, dois trens do pré-metrô fossem rodar comercialmente pela primeira vez, e ao dia 18 de março, em toda a extensão pronta da linha 2, que era Estácio Maracanã. Para a operação do trecho da linha 2, os articulados sofreram modificações. As portas adaptadas para as plataformas do metrô convencional e a colocação de sapatas de terceiro trilho, no lugar do pantógrafo. Só a 12 de março de 1983, os articulados chegaram a Maria da Graça. 3 dias depois, finalmente, após sucessivas paralisações nas obras, o primeiro trecho de pré-metrô é inaugurado, Maria da Graça Irajá, no horário de 9 às 15 horas. Agora junte a morosidade das obras por falta de investimentos na manutenção do metrô, que estava levando a casos de canibalização dos carros Mafesa nos pátios para suprimento de peças, causando sucessivos problemas operacionais, e assim aconteceu o primeiro acidente com VLTs número 10 e 12 no dia 9 de janeiro de 1984. E ainda mais, os trens articulados adaptados ainda faziam a linha 2 Estácio Maria da Graça, pois não tinham sido instalados os devidos equipamentos e sinalização necessários para a rodagem dos carros tipo metrô, além da necessidade de manter os Mafesa na linha 1 para dar regularidade nos intervalos. Em 1984, o pré-metrô carregava muito abaixo do que eles poderiam transportar. E em dezembro do ano seguinte, o trecho pré-metrô entre Maria da Graça e Irajá foi desativado, principalmente causado por um estouro numa tubulação da SEDAI, danificando drasticamente a via. E a montagem dos veículos estava também a passos lentos. Somente em 1986, o primeiro VLT fabricado na Cobrasma, em Sumaré, São Paulo, passou a rodar na linha 2, consequentemente a nona unidade. E assim foi. As estações do pré-metrô, além de terem sido invadidas, sofreram vandalismo. Tanto é que em dezembro de 1987, 2 anos depois, o pré-metrô somente foi reativado até Inhaúma e já começava a ser elaborado o projeto das novas estações de Tomás Coelho, Engenho da Rainha, Vicente de Carvalho e Irajá. As obras de revitalização das estações foram iniciadas em 1988, juntamente com o reinício das obras do lote 62 Irajá-Pavuna, paralisados em 1983. Estaria prevista também a construção do Centro de Manutenção de Acari. A favela que estava no local das futuras oficinas foi removida. Os muros foram construídos, mas este Centro de Manutenção nunca saiu do papel. Naquele mesmo ano, a estação Triagem era inaugurada. Como tudo que é bom estava durando pouco no metrô, assim como as verbas, as obras novamente foram paralisadas em 1989. O Engenho da Rainha foi exceção em março de 1991, que foi inaugurado. Além do mais, do contrato original de 68 carros do tipo pré-metrô, o metrô só havia recebido 32. Isso porque ocorreu uma redução contratual de 6 carros que foram vendidos para o fracassado sistema de VLT de Campinas, e ainda faltou receber 30 carros.
Ainda assim, 6 trens estavam acidentados e um deles virou sucata por ter sido considerado irrecuperável. Em 1994, houve a integração dos serviços, ou seja, a linha 2 consistia em Estácio e Engenho da Rainha, agora suprimindo a baldeação em Maria da Graça. Em 1996, são iniciadas obras de expansão, para finalmente levar o metrô até a Pavuna, um projeto totalmente novo que suprimiu as passagens de nível da pré-metrô 1 com a construção de novas vias elevadas e estações. No mesmo ano, 5 trens tipo metrô passaram a circular na linha 2 juntamente com veículos do pré-metrô, algo que não acontecia desde 1982. Juntamente, houve a modificação dos VLTs que rodavam na pré-metrô 1, Maria da Graça e Irajá, para alimentação por terceiro trilho. O destino dos 28 carros é até hoje muito incerto. Alguns diziam que os mesmos estariam estacionados no antigo rabicho da Tijuca, e se estivesse, uma hora teriam de ser retirados para a construção da Estação Uruguai, que foi prevista para 2014, segundo o metrô. Já outros diziam que estariam no centro de manutenção na Cidade Nova. O que é certo é que o pré-metrô, apesar de tantos problemas, guardou uma vaga lembrança naqueles que usaram esses simpáticos VLTs. Sigam-me nas redes sociais. Gostou do vídeo? Deixe seu like. Inscreva-se no canal. Obrigado e volte sempre.